com vocês. Hoje eu queria ler um livro muito legal com vocês. Eu já li muito. O nome dele é O Mundinho Azul. Eu também já tinha conversado com a autora e a ilustradora do livro. O nome é O Mundinho Azul. Essa aqui é a capa e essa aqui é a contracapa. Daí eu vou ler para vocês. O nome da autora é a Ingrid Bellinghausen. E o nome da ilustradora também é a Ingrid. Vamos ver? Então, o nome, o título é O Mundinho Azul. Venha conhecer o Mundinho, um planeta muito especial. Que pode até ser chamado de planeta azul. Visto à distância, lá está ele no espaço, uma gigante esfera azul. Essa é a cor de seus oceanos, que cobrem quase todo o mundinho. Com o calor do sol, a água dos oceanos, lagos e rios evaporam e sobe no ar. Onde o ar é muito frio, formam-se as nuvens. Quando as gotas que formam as nuvens ficam pesadas demais para flutuar, elas caem em forma de chuva. Esse é o ciclo da água no mundinho. Então, eu tinha esquecido de mostrar essa página aqui para vocês. Vou mostrar aqui. Daí eu tenho essa aqui. Essa aqui eu já li para vocês, que é o ciclo da água no mundinho. Daí ela também tem um site que tem nessa página aqui. Ela tem um site e eu também tinha falado por ela pelo e-mail e pelo mural do site dela. Daí ela fez as ilustrações, com colagem de papéis coloridos que ela desenhou e recortou. Daí o site dela... Papai, posso falar o site? Pode. Então, o site dela tá aqui nessa folha. É www.ingridautora.com.br. É um livro que eu gosto muito e eu lia bastante quando eu era pequena. A minha mãe, ela comprou, e me deu. Eu tinha uns 5, 4 anos, de idade. Daí eu comecei a ir lendo. Eu fui me acostumando. Então, só vou guardar o livro aqui, e eu vou conversar sobre ele com vocês. Então, o Mundinho Azul deu pra perceber que é a Terra. Vocês viram o meu vídeo de estrelas e planetas? Eu acho que sim. Mas se você ainda não viu, quando acabar, esse vídeo, você pode, voltar, pro início do canal, colocar vídeos, daí você vai ver. Daí eu falo que a Terra é o único planeta do Sistema Solar que a gente encontra água em estado líquido. Os oceanos são em estado líquido. Então, é claro que é a Terra, Então, eu gosto muito dele porque a gente vê como que a Terra é boa, porque daí a gente cuida mais do nosso meio ambiente, a gente ajuda a natureza. Pra quem não sabe, eu gosto muito de animais, por isso que eu quero ser veterinária quando crescer. Eu esqueci de falar também que eu tive uma nova ideia. Como é que era mesmo, O nome de conhecer outras criaturas? Como é que é? Bióloga. Bióloga. Também quero ser bióloga quando crescer. Bióloga de animais e outras criaturas. O outro dia eu vou falar sobre os corais. Porque coral já vai ser a maior estrutura viva do mundo. Então, eu gosto do livro porque ele é muito bom pra mim. Assim, eu também relembro a minha idade, como era bom os tempos. E também eu gosto de ler ele várias vezes.
Inclusive, já que a gente está falando desse livro, eu quero mandar um beijão e bastante abraços para Ingrid. Então acho que é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau!